Salve, salve, rapaziada! Tudo beleza com vocês? Bruno Bar começando mais um vídeo aqui no canal. E galera, hoje vou revelar pra vocês um novo projeto de drift aqui no canal. Isso mesmo. Vocês não estão entendendo nada? Pois é. Eu já mencionei isso nas minhas redes sociais, inclusive no Instagram e no TikTok. Quem acompanhou a live no TikTok já viu, já sabe qual é esse carro. E falo isso também porque, galera, tá difícil muito postar vídeos aqui no YouTube. O YouTube não tá entregando vídeo pra todo mundo. Eu sei que muita gente também não tá mais assistindo o YouTube, tá assistindo outras redes sociais. Então você que tá assistindo aí, quer fortalecer, mais importante, vai aqui embaixo, galera, desativa o sininho e ativa de novo. Ou se desinscreva e se inscreva novamente no canal pra receber as notificações, que eu sei que muita gente não recebe as notificações dos vídeos, beleza? Enquanto isso, a gente tá postando nas outras redes sociais, porque a gente sabe que dá mais visualização, a gente sabe que tem bastante público lá, mas eu também gosto de postar aqui no YouTube, né, mano? Foi onde eu comecei e eu quero continuar postando vídeo aqui pra vocês, beleza? Agora falando do carro especificamente, pessoal. Bem, eu vou fazer um vídeo só explicando todo o rolo que eu fiz ultimamente com os meus carros, porque eu vendi alguns, troquei, cara, fiz um balai de gato aí, eu vou ter que fazer um vídeo só pra explicar isso. Mas o foco do vídeo de hoje, mano, é mostrar pra vocês este carro aqui, isso mesmo. O novo carro, carro de drift, o projeto que a gente vai montar aqui do canal. A ideia, pessoal, é esse ser um novo projeto de drift que vai substituir futuramente o 350Z. Significa que eu vou trocar de carro agora, tipo, mano, mês que vem? Não. Isso aqui é um projeto que vai demorar, galera, um ano, no mínimo. Projeto muito trabalhoso, na mesma ideologia do 350Z, de ser um carro de fácil manutenção. Ter que fazer todas as peças, né, pra ser fácil a reposição delas, inclusive body kit, tudo, tudo, tudo. Então, um carro de competição de drift, ele é muito mais difícil e muito mais complicado do que, por exemplo, um Silvia S15, né? Esse carro que eu vou montar, porque esse carro aqui vai ser um carro de exibição, então não preciso me preocupar tanto com performance e tudo mais. Esse aqui não, galera. Esse aqui vai ser um carro que a gente vai levar ele ao extremo. A ideia é fazer o projeto mais insano de drift no Brasil. Isso mesmo. Eu quero dedicar muito tempo, fazer um investimento muito grande nesse carro para a gente ter um projeto aqui que seja referência, que seja parâmetro para todos os outros carros. Por isso que eu falo que vai demorar um pouquinho. Agora, sem mais enrolação, vou revelar para vocês, porque você, se demorar muito, você já pula o vídeo para frente. Então, bora lá, editor, fazer um clipezinho com este novo carro. Bem, pessoal, então esse aqui é o novo projeto de drift aqui do canal. BMW E92-325CI. Galera, essa daqui é um carro muito raro aqui no Brasil. Raro não significa que seja um carro especial, digamos assim, porque é uma 325, não é um carro assim muito forte. Obviamente a gente está falando da mesma carroceria da M3-E92, que vem com motor V8, que claro, é muito mais interessante, mas esse aqui é um carro que não tem um motor, né, potente. É, digamos assim, a versão mansa, né? A versão manca da M3. Obviamente, galera, que a gente vai trocar esse motor futuramente. O motor desse carro aqui, que é o 2.5 aspirado, 6 cilindros em linha, ele não é um motor que aguenta muito. Então a gente vai ter que trocar esse motor. Eu não sei ainda qual que é a ideia do projeto, mas tem várias opções aqui pra gente colocar nesse carro. V8, 6 em linha, turbo, BMW, Mercedes, Toyota, enfim, a gente vai analisar o que a gente vai fazer. Agora, por ser um carro muito raro, vocês devem estar imaginando que esse carro aqui é muito caro. E de fato, mano, tem uma única unidade à venda no Brasil, até onde eu pesquisei, no Web Motors, por 200 mil reais. Mano, vocês estão entendendo? 200 conto. Aí vocês vão se perguntar, por que que eu tô transformando um carro de 200 mil em um carro de drift? Bem, obviamente que o carro nesse estado não vale nem metade, né, galera? Esse carro aqui, ele foi abandonado pelo dono, eu acredito. Apesar que ele tem documento, posso andar com ele na rua, tá? Ele não tá ligando porque tem alguns detalhezinhos, mas até daria pra fazer ele funcionar de forma bastante fácil. Agora, ele ficou muito tempo no jogado, né, galera? Esse carro ficou sem dono por um tempo. Vocês estão vendo que o verniz tá queimado, o carro tem
bastante marcas de ter ficado aí por muito tempo abandonado, olha só. Ó, não tem mais brilho o carro, né? O verniz foi todo queimado, isso o filme aqui já tá meio feio. Mas o mais importante, galera, esse carro ele tá com um chassi muito íntegro. Não tem batida, não tem amassados. É um carro assim que se quisesse recuperar, seria somente parte estética. Por fora teria que, óbvio, fazer a pintura e tudo mais. Só que por dentro tem mais coisa pra fazer, pessoal. Esse carro aqui parece que entrou água dentro. Não de chuva, assim, mas parece que, tipo assim, talvez infiltrou no teto solar ou até mesmo deixou aberto. Porque o teto dele, mano, tá muito feio. Sem contar que o carro tá tudo mofado por dentro, né, cara? A gente precisaria fazer uma limpeza geral. Mas como eu vou arrancar tudo, essas peças, eu nem vou perder tempo fazendo limpeza. Mas olha só, isso aqui é tudo mofo. Agora vamos entrar um pouquinho aqui. Falar pra vocês que até tem um pouco de dificuldade de ficar aqui dentro da rinite, mano. Sério, o carro tá muito mofado. Eu vou ligar o flash aqui pra poder mostrar um pouquinho melhor pra vocês. Ó, olha como é que tá o estado aqui da forração. Teria que trocar tudo isso, mano. Olha só. Tipo assim, cara, o carro tá até meio que bem conservado, sabe? É uma pena, velho, é uma pena. Ó, pode ver que não tem muitos arranhados, sabe? O couro tá bem conservado, tá só com o desgaste mesmo, né, do dia a dia. Mas assim, nada muito cabreiro, o rádio aqui tá tudo certinho, tudo bonitinho. Cara, assim, é uma pena, pessoal, é uma pena. Tem alguns detalhezinhos, tipo assim, ó, o porta-copa aqui travou, não sei se ficou com um refri dentro aqui, caiu o refri, colou, mas não tá funcionando. O botão, o volante tem as marcas de desgaste aqui, tudo certinho. Agora, o teto é a pior parte, na minha opinião. Olha só como é que tá. Com certeza infiltrou aqui, entrou água por dentro. O forro aqui, ó, tá tudo solto. Teria que refazer tudo isso. Olha só o mofo, mano. Vocês estão entendendo? Tá feio demais, mano. Nem sei que peça é essa aqui. Porta-mala, é. Porta-mala. Mas, galera, o carro é muito legal. Olha só. Tem um console central aqui no banco de trás, né? Um carro 4 lugares, 2x2. Então, assim, é um carro muito da hora pra fazer pro dia a dia, pra rua, mano. Seria um projeto muito louco. Vou mostrar o motor pra vocês. Apesar de que, né? Como eu falei, eu não vou ficar com esse carro. Mas agora tem que ver onde é que abre. Porque eu sei que nas BMW é sempre um lugar mais... Aí, é no meio mesmo. Olha só. Será que fica a molinha? Não, não fica. Então, assim, ó. Tem alguma coisinha pra fazer, né? Mas, galera, a minha ideia não é ficar com esse carro pra rua. Teria que ter um bom investimento aqui pra deixar tudo rodando, tudo funcionando, 0 quilômetro. Cara, eu não gosto, assim, de ter carro que não tá em perfeito estado, sabe? Então, por isso que, assim, eu cogitei, falar pra vocês, mano, cogitei muito botar esse carro pra rua. Até porque, como eu falei, é um carro que tem um valor muito alto. Daria simplesmente pra eu montar e vender. Cara, seria um projeto muito da hora. A gente botar um body kit, talvez fazer um swap de motor. Seria tudo possível a gente fazer isso. Mas eu pensei, cara, é um carro que no Brasil não tem ninguém andando atualmente com esse carro no drift. Eu sei que o Fred Monteiro comprou um pra transformar no drift. Acho que desistiu, mano. Teve o mesmo pensamento que eu. Falei, cara, vou botar esse carro no drift. Mano, esse carro é muito top, é muito raro. Vou deixar pro dia a dia. Tem o Eduardo Torres também, que montou um pra rua também, mas no drift. O único carro que tem, que seria, digamos assim, a mesma carroceria, é o M3, que o Thiago Romano montou. Se não me engano, está em Brasília, mas não estão utilizando. Apesar que é outro carro, mas seria a mesma carroceria. A ideia aqui, galera, é a gente montar um projeto insano, insano mesmo. Swap de motor, swap de câmbio, fazer um chassi animal, body kit completo, deixar tudo mais alargado. Mano, fazer um carro na mesma pegada do 350Z, só que melhor. Todas as coisas assim que eu já percebi que podem melhorar, fazer tudo. Mano, tudo que puder fazer do melhor a gente fazer. Por isso que eu falo que é um projeto que vai demorar. Então é isso, galera. Deixa aqui embaixo o que vocês acharam desse projeto. Comenta aí o que vocês acham que a gente poderia colocar de motor. V8, 6 cilindros, 4 cilindros. Mano, dá as ideias aí. V12, V10. Dá as ideias aí, fujam da casinha. Obviamente que no final das contas a gente vai optar por o que é mais viável financeiramente e também na questão de peças. Como eu falei, é um carro de competição. Também não adianta... Cagaço que eu levei, viado. Meu pai amado. Quase morri do coração aqui, mano. Cara, que susto que eu levei. Ah, nem sei onde eu tava falando. Falando motor. A gente tem que botar um motor que seja viável, que tenha peça, que seja de fácil manutenção pra gente não se complicar, né? É isso aí, galera. Carro tá pronto. Depois a gente vai colocar as rodas top, body kit. Esse carro tá com uma roda menos, né? Tá com 19 aqui. Essa ali acho que é uma 17, que é a original do carro. Mas enfim, isso é de menos. Depois a gente vai deixar o carro 100%. Agora, antes de acabar o vídeo, eu quero aproveitar, mano, e mostrar pra vocês a última
arte que eu fiz. A última coisa aqui que eu fiz, que é essa mesa, mano. Olha que louco que ficou. Óbvio que tá faltando o tampo, né? O tampo eu vou fazer de inox. Eu tô pensando se eu pinto ela de cinza ou se eu lixo ela e envernizo ela, deixo ela tipo com verniz transparente, mano. Vou ver o que eu vou fazer ainda. Mas ficou muito legal, depois eu vou botar as rodinhas também, né? A gente tem que nivelar ela, pode ver que ela tá meio tortinha. Mas aqui também o piso não ajuda muito. Então a gente vai botar as rodinhas pra poder movimentar. E ela vai ser a bancada, galera, do meu cenário aqui. Que a gente vai ter os móveis aqui, né? As ferramentas. E a gente vai construir um estúdio aqui pra gravar alguns vídeos. Então vai ser a bancada do meu cenário. Sempre quando eu for fazer uma apresentação de um vídeo, mostrar um produto novo, eu vou estar ali na parte de trás apresentando. E aqui, essa bancada vai ficar de cenário, vai ficar muito legal. Beleza, galera? Então é isso aí, a novidade pra vocês. E espero que vocês tenham gostado do projeto novo. Agora a gente vai ter bastante conteúdo. Tô finalizando ainda a Drift Garage, tem bastante coisa pra gente fazer aqui, mas tá ficando legal. Próximo vídeo eu vou mostrar pra vocês como é que ficou também a parte de cima. A mesa ficou pronta, tem, né, bastante coisa ainda pra fazer, mas aos pouquinhos a gente tá fazendo. Beleza? Esquece de deixar o like, se inscreva no canal. Tamo junto, é nóis e fui!